Curry V6 com ruído na primeira ligada, quando o motor está bem frio, que parece ser de correia, preste bastante atenção. Pode ser no sistema de sincronismo, na corrente de comando. Tudo bem, pessoal? Hoje eu vou contar o caso desse Curry 2008 V6, tá? O que aconteceu? Ele chegou na oficina com ruído que é originário das correias. Verificamos que os dois, o rolamento guia e o rolamento tensor estavam fazendo ruído. Começamos a manutenção. Verificamos que a bomba d'água fazia ruído, tá? Substituímos. Vimos que ainda ficou ruído. Tiramos a bomba de direção hidráulica, revisamos a bomba de direção e o ruído persistia. E aí a gente chegou à conclusão que era dentro, que era no sistema de sincronismo do motor, na corrente, né? E começamos a desmontar todo ele, dá bastante trabalho, tá? É bastante coisa para tirar. Tiramos tudo. Para tirar a tampa frontal tem que tirar o cárter, que tem um pedaço da tampa da bomba que vai para baixo, tá? Então tem que desmontar tudo. E aí quando desmontamos tudo achamos o defeito. Onde que está o defeito? Ó, aqui tem um tensor da corrente pequenininha que faz entre os dois comandos, né? Ó, ele tem pressão, ó. Mas quando tu chega nessa de trás aqui, ó, no cabeçote de trás, ó, não tem pressão, ó. O tensor quebrou, ó, e não tem mais tensão, não estica mais. Então essa corrente fica batendo e sempre que liga o carro frio, ele faz ruído. Aí depois com a pressão do óleo, pressiona e para o ruído. Então sempre que ligava frio, fazia ruído, em questão de 30 segundos, parava o ruído e parava o ruído no carro. Então era bem difícil dar o diagnóstico, porque ele só fazia um carro completamente frio, uns 30 segundos ali no máximo, 1 minuto. Então isso dificultou bastante o diagnóstico, tá? Então quando pegar esses carros tem que dar bastante atenção na pressão do óleo, né? E no sistema de sincronismo do motor, tá? Na corrente de comando. Agora o que a gente vai fazer? Nós vamos substituir, né, o kit de corrente. Todo o kit. As correntes, os guias, os tensores, né? Vamos substituir tudo para não ter problema de trocar um e depois vir dar problema em outro, depois em outro, né? E ter que desmontar tudo de novo. Bastante serviço, né? Demora muito, bastante coisa para ter que desmontar e montar, né? Difícil acesso, tá? Então recomendo quando desmontou, achou um defeito numa peça, substitui todo o sistema aqui, tá? Inclusive as polias, tá? Polia, elas são variável, né? Pressão hidráulica aqui, trocar tudo para garantir. Mas o defeito vem desse tensor que perdeu a pressão. Obrigado, pessoal.